put up quick. Yeah. Thank you.
menina? Thank you.
можно сзади камеры, мальчики? Thank you.
сколько есть. Thank you.
Escuta, Lamar. Presa, prima. Boa. Boa. Tira agora. Quatro. Boa. O Creza, boa. Boa, Paulina. Quatro. Boa, prima, o Creza. Prima, o Creza. Atende. Rompe, presa. Rompe. Rompe, presa. Atende, que crepe. Atende, esquadra. Dá a presa cheia. Atende. Boa, boa. No dois, sim. Entra no ciência, Márcio. Entra no ciência. Quando? Tu. O Creza, qual é que é esse tempo? Paulina, tu conduz e atende. Controle-se!